Brigadeiro General Trix, Russo Penitelli Hopesic, ato identifica ID Facebook Honara Detecta, nebe lança informação falsa a sor primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão. Chefe de Estado-Maior FF de Tele, Brigadeiro General José da Costa Soares Trix, pulso Polícia Departamento de Investigação Criminal, no Polícia Científica e Investigação Criminal, ato identifica cidadão nebe usa ID Facebook, Honara Detecta, nebe lança informação falsa a sor primeiro-ministro Kairala Sanana Gusmão e a mídia social Katak, Sanana nia condição saúde e a perigoso nelara, tamba sofre moras rang entupido e ha olong. Use Facebook, use saída de nené ao sugere de te bafali tabosira agora da da ba envio ba uso polícia científica sem investigação criminal ba senhor para bucatur ba buti o insama que ba descobre mané ba bacari da né não é importante a me tuir lei constituição nené a me defesa externa né agora internamente né nesse serviço se ia be e comando pentele nenia minha lara y también me cago a mí va a estar bosquera para después va a subir sixira va inteligencia sira para después investigar tu irbatne pas ni ni a la la o la oinsa. Com informação né, GMS da confirma o parte Polícia Departamento de Investigação Criminal, no Polícia Científica e Investigação Criminal, a tubuca autor nebe utiliza ID Detecta. Tudo observação em GMN, dada né, Xanana e a ela Ministério Finanças, o membro do Governo Balon, halo ela discussão do Orçamento Geral do Estado, tinha reunido no Rua Ronulo, Recem Lima. Equipe Cobertura, GMN.